massagista, de modelos. Não tem associação, não tem sindicato, não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado, não tem horário, não tem regulamentação. 12, 14 horas de pé. A musculatura da gente fica toda dormente. As europeias gostam muito do meu serviço. Busy, wait. Queria ter um patrão que falasse: parabéns, você atingiu suas metas. Tá ali trabalhando atrás de uma mesa, telefone que toca o dia inteiro. O assunto aqui é dinheiro, fama, alface. Eu tô aqui desde as 6h30. Olha aqui, 9 horas da noite. E ainda ficam bravos. É, um dia eu acho que eu largo esse inferno.